que é junho, sabe que mês é hoje? Mais uma tag, que é tag de 7 segundos. Aqui a gente falou, ah não, bora mudar pra 30 segundos. Né? Só ele é um anjinho. Bom, bora começar com qual é que a gente começa primeiro? De arrumar o quarto. Bora, vamos fazer a bagunça que a gente fez. Vem comigo. Se inscreve no meu canal. Família de cores. Ele sempre participa do vídeo, ele sempre estraga tudo. Vai! Ele estraga tudo. Vamos começar. Então, gente, voltamos e vai começar com ela primeiro. A gente vai ter que arrumar essa cama aqui, como vocês ela estão vendo. Filmando, tá filmando? Não, tô filmando nós dois ao mesmo tempo. Então, quando for... Ai, meu Deus, minha cama tá de fogo. Mas, mesmo assim, quando der... 30 segundos, ela tem que arrumar. Só que eu tô pensando em colocar um minuto pra ela e um minuto pra mim. E aí? Um minuto? Então tá. Vamos colocar aí um minuto, gente. Desculpa essa espinha no meu rosto. Então, tá preparada? Estou! Então tá. Estou! Então, gente, eu já coloquei... Irmã, tira tua mão! Você volta assim. Já coloquei 9 minutos. Gente, esse verde não é meu. Esse verde é o teu. Ah, é? Vou te pegar. Eu vou colocar 10 segundos. Vou aumentar um pouco. Aqui, ó, gente. 10 segundos pra vocês verem, viu? 10 segundos. Então, Samide, preparada? À disposição? Então, vamos lá. Em 3. Tira da mão, tira da mão, tira da mão. Ei! 3, 2, 1 e vai! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou! Alice! Gente, não vai dar. Esse daqui, bora colocar em 20 segundos. Pronto, 20 segundos. 20 segundos. 20 segundos. Agora tira e coloca no lugar. bora lá, gente. Vamos lá. De novo. Em 3, 2, 1 e vai. 10 segundos. Mentira! Bora, mana! Eu vou arrumar igual um flash. Se eu cair com tudo, eu vou virar até que eu não vendo. Acabou. É deixa assim. Você se engatou ainda. Eu posso botar só assim em cima? Tá, deixa assim, deixa assim. Agora, gente, vai ser eu e minha irmã. Vai ficar, olha, 20 segundos. Eu não tô mexendo. Então, ó, 20 segundos de novo. A gente só passei o dedo. Não sei se dá pra ver. Dá pra ver, Samília? Dá. A gente tem a câmera aí, mana. Bom, eu vou arrumar aqui a cama em 20 segundos. Será que eu vou conseguir? Então, vamos lá. Em 3. Tá, quando estiver arrumando, tu filma aqui, tá? Vai. Em 3. Me dá. Deixa eu segurar. Aqui, tá. Em 3, 2. Vai jogar no chão. 1 e... Coisa em cima da tua cama. Vamos, gente.
Agora vamos comparar. Tira essas coisas que tu jogou na minha cama. A gente, assim, ela não aceita nada. Ela não sabe perder. Então, eu perdi. Consegui... Porque a menina precisa engatar ainda. Só que toda aquela hora tu não tinha engatado. Deu que descer pra te engatar. A gente tinha passado do tempo. Então ninguém ganhou. Ninguém ganhou. Vamos lá. Ganhamos! Para! O menino é feio. Para! Ai! Quero biscoito mais ainda. Pega lá! Pega lá! Eu não, só tenho pregar. Agora é. Então, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui com ela, né? Se não tiver passado esse vídeo é por causa dela, viu? Gente, eu vou ter pesadelo. Então, eu vou acabar o vídeo por aqui. E dá um tchau, Samir. Fala sobre o teu canal. Tchau, se inscreva no meu canal. Eu quero saber quem se inscreveu no meu canal. Ai. Tá ficando doido. Ai. Não, olha ela. Então, a gente se inscreva no meu canal. Então, gente, não vou dizer sobre o meu canal, que eu sei que vocês são inscritos no meu canal. Então, mentira! Mentira! Então, tchau!